Bora da porra. O homem é bom, o homem é espetacular. Vamos rei! Vamos rei! Eita, senhor! Vai se lascar! Quero mandar um abraço pra todas as crianças do mundo do Brasil inteiro! Por hoje, esse é seu dia! É sem terra? Tá, ô, sem terra! Tá desmanchando nossa casa aí, cara! Ô, sem terra! Gravando os palpites. Cerebral. Juninho, AJ, Thiago. A equipe que dá certo. Bora, menino! Pretinho com fora. Bora, menino! Vamos agilizar aí, ó. Vamos agilizar o negócio aí, porque tá devagar demais, hein? Fácil assim. Natural, tem que ser feito do agora, né?